que o jornalismo da velha imprensa, dita imprensa tradicional, está em extrema decadência não é novidade para ninguém. E eles falam que são imparciais, mas eles têm lado, e a gente sabe muito bem qual lado é. E é sobre isso que a gente vai falar hoje. Eu sou o Léo, e quem quiser acompanhar aí o canal, né, Léo Tira Vlog nas redes sociais. Vamos falar especificamente da Amanda Klein. A Amanda Klein, né, que tá sempre passando vergonha no ao vivo. Ela passou vergonha no débito, no crédito e até no Pix. Você apareceu, pé de pano. Ela passou vergonha de todas as formas de pagamento, né, pé de pano. Foi muito engraçado. E é sobre isso que a gente vai falar hoje. Eu sou o Léo, esse aqui é o pé de pano, que não é nem gado nem jumento, ele é um cavalo. E vamos dar a nossa opinião isenta e imparcial sobre o que aconteceu aí. Dá o play! Sim, pé de pano. Vamos ver o que aconteceu aí. Muito ruim essa mistura de religião e política. Não dá pra gente achar que o PT ou a esquerda é o quê? Demoníaca? Uma luta do bem contra o mal? É um absurdo essa confusão, essa mistura. Mas o Lula falou que não precisa de padre nem de pastor. Sim, pé de pano. Vamos relembrar o que disse o Lula a respeito dos padres e dos pastores. Eu não preciso de padre ou de pastor. Agora, voltando a Amanda Klein, né? Que diz aí que a igreja não deve se envolver com a política. Vamos continuar vendo o que ela falou aí. De fé, de religião com política. E quem faz isso principalmente foi o Jair Bolsonaro. Peço direito de resposta ao TRE. Reparem, eu não falei nada sobre o presidente. A única coisa que eu disse foi que é preciso coerência. Após falar sobre coerência, ele disse para Amanda Klein que se ela não tem fé, não tem problema nenhum. É o que ele falou mesmo, cada um com sua fé. Entre as opiniões que você apoia e a fé que você processa. Que você professa. Se você não tem fé, não tem problema nenhum. Isso. Eu também acho que não tem problema nenhum, mas ela tem que deixar as pessoas livres. Sim, pé de pano, pensa igual, né? As pessoas têm que ser livres para poder manifestar a sua fé. Não é porque o Lula não precisa de padres ou de pastores que a gente não possa ter a nossa opinião de querer consultar um padre, de querer consultar um pastor, de ir na igreja, orar, rezar. Então não é porque o Lula não precisa que as outras pessoas não precisam. Tem que ter liberdade. Eu não preciso de padre ou de pastor. É escolha sua, mas quem tem fé, quem tem um cargo na igreja, tem que ter uma posição política coerente com isso. Repare, pé de pano, que Amanda Klein parece estar bastante insatisfeita com o que ele está falando. Ela realmente está bastante incomodada, consigo ver na expressão facial dela. Simplesmente isso que eu disse. Na hora que os cristãos vêm a público defender a sua fé, onde é que termina esse processo? A Amanda acabou de dizer, ataque às religiões de matriz africana. Ninguém falou nada disso. Eu não preciso de padre ou de pastor. E aí, pé de pano, o que você acha do que disse a Amanda Klein? Você concorda com ela ou discorda? Eu discordo totalmente. Por que você discorda, pé de pano? Porque, como eu já disse, as pessoas têm que ter liberdade. Sim, as pessoas têm que ter liberdade, seja pra poder ir na igreja ou liberdade pra até não ir, né? Falar, eu não quero ir, aí não vai, né? O Lula mesmo disse que não precisa de padre ou de pastor, né? Eu não preciso de padre ou de pastor. Não vai, mas quem acha que precisa, aí vai. Eu sou dessa opinião, né? Então a Amanda Klein parece que prevalece apenas a opinião dela. Mas aí tomou uma resposta acachapante que, olha, fez ela até perder o rumo de casa. E o perfil Liberdade da Direita disse, Amanda sendo Amanda. Aí aqui comentaram embaixo, tomando mais uma, mulherzinha insuportável, Amanda, falou aqui a Gleter Rosa Gmail. Aí aqui embaixo comentaram, acho que ela só tá no ar porque dá audiência ver ela passar vergonha todo dia. Decepção pra esquerda no Brasil. Mas então é isso, pessoal. A Amanda Klein passou aquela vergonha tradicional de sempre. Tomou uma resposta cachapante e perdeu o rumo de casa. Agora sim, pessoal, quem sente saudade do Pé de Pano, acompanhe o canal do Pé de Pano aqui no YouTube, youtube.com/patinhadepano. Aqui tem o canal dele, já tá com 176 mil inscritos. Inscreve no canal dele, ele vai estar mais presente aqui. Eu tô mais presente aqui no Léo Tira Vlog. Mas o Pé de Pano tá presente todo dia, tanto é que ele lançou um vídeo da Daniela Lima da CNN Brasil, que foi querer defender o Lula e se deu mal. Então, vou deixar o link fixado aqui nos comentários pra você poder assistir o vídeo do Pé de Pano. Deixem o like e ativem o sininho. É isso aí. Faça como o Pé de Pano disse. Quem quiser ajudar o Pé de Pano na chave Pix pode estar ajudando em contabilidadetv@hotmail.com. Qualquer quantia ou simplesmente compartilhando o vídeo. Daqui a pouco a gente está de volta com o Brasil acima de tudo e Deus acima de todos. Valeu. É bom o pessoal já ir se acostumando que conosco é assim, ok? Um forte abraço. Acabou.